Então, pessoal, vou gravar mais um vídeo. Mais um vídeo. Aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, ó. Esse negócio aqui é onde que tem tio. Tem uns tio aqui de 200 quilos. Entendeu? É tudo tiozão. Uma vez pôs um jacaré aqui misturado, que tem um mato ali pra frente. O mato, pois aí fica mais naquele mato. Ele só vem aqui pra dormir, mas pedaço de madeira velha. Então, o que acontece? Eles comeram o jacaré tudo. É tio de 150 quilos, 200, 100 quilos, mais pequeno. Tá cheio isso aqui, cheio. Eu não vou entrar ali dentro, porque está lá naquela casa velha. Não vou entrar lá porque eu tenho medo de morder eu. Porque esse jacaré, matar jacaré, tudo. A única coisa que dá certo com isso aqui é a lagartixa. A lagartixa fica aqui e me dá certo mais eles. Fica tudo juntinho, não como não. O jacaré ele come. Aí eu perguntei pro rapaz também, falou dizer que ele não come as lagartixas, que as lagartixas. Tem um negócio na lagartixa, se vocês comerem, eles morrem. Então a gente não mexe com elas. Os bichos são espertos, hein? Os bichos são ligeiros pra caramba. Então, aqui pra vocês verem. Olha que eu vou mostrar pra vocês bem direitinho. Pra vocês verem. Aqui, mas tá cheinho, tá bom? Quem gostou, se inscreva no canal, compartilha, peça o sininho e dá um joinha pra nós. Até outro vídeo.